Tivemos uma semana de intensa disputa política. Bolsonaro e seus apoiadores querendo resgatar os valores que sustentaram o regime militar de 64, ou seja, a ditadura militar. Ditadura que prendeu, exilou, torturou, matou, e que nós brasileiros não temos que fazer nenhuma homenagem a ela, a não ser homenagear os desaparecidos políticos, aqueles que sofreram com as torturas e com as agressões daquela ditadura militar de 64. E de outro, nós democratas, lutando muito ao lado do povo brasileiro para impedir qualquer retrocesso. O momento é de união nacional em torno daquilo que para nós é fundamental: sustentar a democracia e os direitos do povo. Não podemos aceitar qualquer tentativa de golpe. E o que o Bolsonaro está tentando fazer contra os governadores, querendo apoiar leis lá no Congresso Nacional e votá-las, significa que a todo instante ele flerta com esse caminho que os brasileiros e brasileiras repudiam. Ditadura nunca mais. Democracia sim. Liberdade sim.